Thank you.
E aí, pessoal, beleza? Aqui é o TT. Galera, vocês acharam que eu não ia me apresentar hoje, mas cá estamos, pessoal. Eu fiz esse projeto, eu mostrei o passo a passo, porque ele é bem fácil de fazer, é um projeto bem simples, porém, pessoal, é um projeto que poucas pessoas conhecem. Então eu quero convidar vocês para deixar nos comentários o que vocês acham que é essa peça, o que vocês acham que é isso aqui. Eu vou mostrar na prática agora qual a utilidade dele, mas eu quero que vocês comentem. Eu vou deixar aí um segundo, dois, três. Então tá, pessoal, olha só, vou mostrar para vocês qual a serventia dessa peça. Olha só, eu tenho certeza que todo mundo faz isso em casa. Acorda pela manhã, faz um cafezinho e vai fazer o quê? Vai cortar um pão, né, galera? Esse aqui é uma peça para guardar as migalhas do pão. Não é apenas um suporte para cortar, mas sim para segurar as migalhas. Então o que que tu faz, ó? Tu tá aqui cortando, ó. As migalhas já estão caindo aqui. Cortou, ó. Pode bater as migalhas aqui dentro. Depois, olha só, pode dar uma chacoalhada. Depois que tu cortou o teu pão, já tá tudo certinho. Tu pode tirar aqui, ó. E olha só, tá tudo guardadinho aqui dentro. E tu pode, se tu quiser cortar o pão ao comprido assim, ó, para que as migalhas não voem para lá, né? Na hora de fazer os cortes, tu pode fazer também. E olha só, só virar aqui dentro, levar para a rua e despejar as migalhas todas para fora. Ó. Bem simples e fácil, né, pessoal? Então, uma dica bem legal, galera, uma dica bem legal mesmo. Um projeto muito bonito, feito todo com cedro. Toda essa peça foi feita com cedro, restos de cedro, como vocês viram no início, né? E ficou muito bonito e muito fácil. Eu fiz uma alteração, que no início do vídeo eu tinha colocado essas madeirinhas de em pé, porém, quando eu fui colocar aqui dentro, elas tinham ficado acima da peça. Então, eu peguei, passei no desengrosso mais uma vez, deixei elas mais fininhas e coloquei elas deitadas. E agora temos uma peça incrível que a gente pode vender, a gente pode presentear alguém com ela. Dá para cobrar um bom valor por essa peça, uma peça bem bonita, diferente. E eu espero que vocês tenham gostado muito dessa dica, pessoal. Eu trouxe esse projeto hoje, pessoal, num modelo um pouco mais diferente. Fiz primeiro projeto, não fiz a abertura. Por quê, pessoal? Porque eu tenho certeza que eu sou o canal de marcenaria do Brasil que mais traz conteúdo, que mais grava vídeos, que mais mostra projetos para vocês. Todos os dias tem um projeto diferente. Então, às vezes, se torna um pouco repetitivo a forma com que eu faço, porém, são sempre projetos diferentes. Então, hoje eu trouxe uma forma diferente, com uma outra música de fundo, um outro ambiente, mas a essência é sempre a mesma, sempre tentando trazer conteúdos para vocês, para que vocês tirem dicas, para que vocês aproveitem um bom vídeo, para que vocês tirem alguma dica que vocês consigam vender algum produto na casa de vocês, vocês possam fazer na casa de vocês para tirar uma renda extra, para vocês poderem aprimorar e crescer na vida. E essa foi mais uma dica bem legal, com certeza vai ficar aqui em casa, eu tenho certeza que o pai vai se adonar dessa peça, que ele que faz a maioria dos pães aqui de casa. E pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. Nunca esqueçam que vocês têm tudo para prosperar, porque primeiro Jesus já fez tudo para vocês, vocês têm toda a ajuda dele, Deus derramou o Espírito Santo dele sobre a terra para ajudar a cada um de nós. Então nunca se esqueça que às vezes pode estar difícil a situação da vida, mas vocês podem mudar os pensamentos, podem começar a pensar de uma outra forma, podem pensar que por mais difícil que possa estar o momento, o Espírito Santo está com vocês, ele está auxiliando. Às vezes a gente só não reconhece que ele está em nós, porque ele não é nosso amigo íntimo. Na verdade, nós não somos amigos íntimos dele, porque ele está aqui com nós e ele está querendo ser esse nosso melhor amigo e está nos ajudando em todos os projetos. Então, isso eu falo por experiência, todas as vezes, todos os dias pela manhã, quando eu vou fazer um projeto, eu pego, faço uma oração, peço auxílio do Espírito Santo para que ele me ajude a fazer o projeto. Essa é a vontade dele. Deus não derramaria o Espírito dele sobre a terra se não fosse para estar com nós, para nos ajudar. Então, essa é a intenção dele, nos ajudar, ajudar na nossa caminhada. Nós temos esse amigo que nunca nos abandona.
Então a gente pode estar sempre contando com o Espírito Santo, contando com Deus e com aquilo que Jesus Cristo já fez por nós, que foi morrer na cruz e nos salvar de todos os pecados, nos dar a vida eterna que está por vir. Então lembre-se sempre disso, às vezes as coisas podem estar um pouco difíceis, mas sempre há uma luz no fim do túnel. Essa luz é muito forte, porque quem faz ela brilhar é Deus. Então, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele likezão. Confiram o link da nossa patrocinadora aqui embaixo, que é a Angatu Máquinas. Está com várias promoções. Também tem um cupom de desconto que eles deixaram para vocês, né, os inscritos aqui do canal. Então aproveite, o site deles está bem legal. Eles ainda estão modernizando o site deles, que eles mudaram de localidade. Então está vindo muita coisa legal. A empresa está crescendo muito. Então confiram lá. E qualquer coisa que vocês precisar, eu estou deixando o link aqui na descrição também para vocês poderem conversar diretamente com o vendedor e poderem comprar a máquina ou a ferramenta que vocês quiserem com as melhores condições, com um dos melhores fretes do Brasil. Então, pessoal, eu espero que vocês fiquem todos com Jesus e até o próximo vídeo, galera!